Vai logo, ele vai querer levar ele lá pra dentro. Liga que você coloca dentro do carro, liga que você coloca dentro do EP. Liga do EP, acho que não pode mais. Matei todo mundo, matei todo. Já fui preso, tipo, ontem, antes de ontem. Só? Multa pra caramba. Ah, eu faço merda, né, ô policial? Não vou mentir, não, mas agora eu tô liso, velho. Tipo assim... Maravilha, vem cá, vamos conversar ali, entendeu? Se for constatado que você já foi preso... Peraí. Calma aí, se você já foi preso pelo motivo... Não, pelo motivo como assim? Diversas vezes eu sou preso. A última vez eu fui preso porque eu tava com porte de arma também. É isso que eu não entendi. Tá, mas a última vez que você foi preso, você tá sendo procurado por porte de baixo calibre, entendeu? Ah, Deus. Que isso? Vai, me coloca no carro. Coloca, porra! Vai!